Bem-vindo ao Citroën Connect 10 polegadas, o sistema multimídia que torna o dia a dia a bordo do seu Citroën muito mais atrativo, tecnológico e conectado. Compatível com Android Auto e Apple CarPlay, ele é muito simples de conectar, seja por cabo ou até mesmo sem fio, para que você aproveite da melhor maneira todas as funções disponíveis em seu veículo. Vamos começar conectando o Bluetooth ao Citroën Connect. Para isso, temos três caminhos bem simples. Você pode utilizar a central multimídia clicando no ícone de telefone na tela principal, pode também acessar pelo ícone de telefone na barra lateral ou ainda através do ícone Gerir Dispositivos, também posicionado na tela principal. Agora, ative a função Bluetooth em seu telefone e verifique se a opção Visível para Todos está ativa. Mantenha nesta tela até completar o emparelhamento. Em seguida, selecione Adicionar Telefone. E depois, buscar telefone na central multimídia. O nome do seu telefone será detectado e aparecerá na tela. Selecione o nome do seu telefone, então uma mensagem com o código e-emparelhamento aparecerá na tela do Citroën Connect e do seu celular. Agora basta aceitar as informações conforme elas forem sendo exibidas, e seu telefone estará conectado. Outra forma de conectar o telefone é diretamente a partir do seu celular. Para isso, selecione o nome do sistema na lista de dispositivos detectados no seu celular e uma mensagem com o código e-emparelhamento aparecerá tanto na tela do Citroën Connect quanto no seu celular. Basta aceitar as informações conforme forem sendo mostradas. Se o seu celular for compatível com a projeção wireless, a primeira conexão habilitará o Android Auto ou ao Apple CarPlay. Se não, será direcionado somente ao Bluetooth. Uma coisa muito legal é que ao voltar para o seu veículo, seu telefone é automaticamente reconhecido e a reconexão é realizada sem a necessidade de realizar nenhum procedimento. Até 5 telefones podem ser adicionados na lista para serem conectados posteriormente, mas vale lembrar que a conexão ocorre com um por vez.